ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Raman Neves de Comunicação. Violência. Mulher é encontrada morta com sinais de espancamento dentro do igarapé do São Jorge. Adolescentes encontrados. Os 8 adolescentes que estavam desaparecidos desde a tarde dessa sexta-feira na reserva Adolfo Duque foram encontrados na manhã de hoje. Avenida fatal. Acidentes da Avenida Torquato Tapajós com vítimas fatais são frequentes e órgãos públicos divergem quanto à responsabilidade de sinalização na via. Efeito cascata. Mais um serviço tem seu valor reajustado por causa do segundo aumento da gasolina este ano. Dessa vez é a taxa de entrega. E começa a quinta rodada do Campeonato Amazonense de Futebol. O Rio Negro recebe o Princesa dos Solimões no estádio Carlos Amit. O Jornal em Tempo deste sábado já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. No início da manhã de hoje, o corpo de uma mulher foi encontrado dentro do igarapé do São Jorge, na zona oeste da cidade. Este vídeo feito por moradores mostra o momento em que o corpo estava sendo retirado pelo corpo dos bombeiros. Segundo moradores, o corpo foi encontrado por volta de 6 da manhã neste igarapé. A mulher aparentava ter entre 20 e 26 anos de idade. Tinha sinais de espancamento, a cabeça estava raspada e uma corda foi encontrada em volta do pescoço. Eles perceberam que o mau cheiro já estava incomodando, foi quando eles decidiram ligar para a polícia. O meu filho acabou de acordar, né, e saiu e olhou na janela, né, que quando ele se espantou, zumbou a boca, ele olhou para baixo, um corpo boiado, né. Aí ele foi e chamou o pai dele, que tinha um corpo boiado aqui na área de casa. Aí que o pai veio olhar, né, era uma pessoa e era uma mulher, né. Raimundo estava indo trabalhar quando sentiu um mau cheiro. Ele conta que esse já é o quarto cadáver encontrado nas margens deste igarapé. Dessa forma, né, que nós encontramos hoje, primeira vez, sabe, aqui de vez em quando aparece, mas também aqui o pessoal joga, né, e como o rio corre para o Rio Negro, né, para baixo. Aí engata por aqui e de vez em quando se resgata. O último que nós encontramos aqui foi um recém-nascido, acho que uma aproximada aqui uns 3 meses mais ou menos. No local, a polícia conversou com algumas pessoas para tentar saber se a vítima era moradora da área. Mas ninguém fez o reconhecimento. O IML fez a remoção do corpo e a delegacia especializada em homicídios e sequestros deve investigar o caso. Um grupo de adolescentes que estava desaparecido dentro da reserva Adolfo Duque foi encontrado por familiares na manhã deste sábado. Eles estavam perdidos desde a tarde de ontem. O Corpo de Bombeiros se mobilizou no início da manhã deste sábado para o resgate de 8 adolescentes entre 13 e 16 anos. Eles estavam desaparecidos na reserva Adolfo Duque, na Zona Norte. Ao chegar no local, foi informado que os jovens já haviam sido encontrados. Viemos saber agora aqui no local. Eu entrei em contato por volta de umas 7h30 com um dos parentes chamado Diego Araújo, via telefone. E ele confirmou o sumiço das crianças. Chegando aqui no local, ficamos sabendo que já haviam encontrado. Entrei em contato com o mesmo solicitante e ele confirmou que os parentes haviam encontrado as crianças. Como os bombeiros não realizam operações durante a noite e a madrugada, os familiares entraram na mata em busca dos adolescentes. Os pais deles entraram na mata procurando. Que a gente ligou para os bombeiros, ligou para a polícia, ninguém apareceu. Os jovens teriam entrado na reserva por este trecho que fica no quintal de uma casa para tomar banho em um igarapé. Para chegar no local é preciso cerca de 40 minutos de caminhada. Eles teriam se perdido na hora da forte chuva que caiu na cidade na tarde desta sexta-feira. Ele perguntava, eu posso entrar aí? Eu disse, não, por aqui você não pode entrar mais.
Aí eles foram invadir, aí entraram pelo quintal do vizinho, o vizinho não estava, o cachorro queria avançar nele, mas mesmo assim eles entraram. Aí eu não vi a hora que eles saíram. A reserva Adolfo Duque tem 10 mil hectares, mas como fica dentro do perímetro urbano, o local é de fácil acesso. Elba confirma que é comum grupos de jovens entrarem na mata. Frequência direta, direto, é só aluno, aluno mesmo, não tem nem pai de família que entra aí, é só aluno, só molequinho de 13, 14 anos. Esse é o terceiro grupo que se perde na reserva. Em 2008, 7 jovens ficaram desaparecidos. Em 2013, 8 adolescentes foram encontrados, também por familiares, depois de ficarem mais de 26 horas dentro da mata. O Corpo de Bombeiros alerta sobre o perigo e justifica a demora para iniciar as buscas. O primeiro passo é confirmar realmente se aconteceu o fato, né? Porque o que acontece muitas vezes são jovens que saem para passear, saem para casa de parentes ou até mesmo de alguns colegas, onde eles passam a noite. Então tem que se confirmar realmente se estão sumidos ou não. E neste sábado, o primeiro circuito de graduados Mirim Petis reuniu cerca de 50 atletas do Amazonas. E eles mostraram o que sabem. Na disputa, atletas com idades entre 9 e 12 anos das categorias Mirim e Petis. Vence quem obtiver o maior número de pontos somados durante o percurso. E no final, a medalha de honra ao mérito. Na arquibancada, familiares e amigos agitavam as torcidas. Braulia é a avó de Eduardo. Assim como toda a família, não perdeu a chance de motivar o atleta. E não é que deu certo. O pequeno foi o mais rápido e se classificou em primeiro lugar. Por que tanta emoção? Por que aquela gritaria? Como que significa? Porque ele é o grande amor da minha vida. É a razão do meu viver. Na competição, as meninas também fizeram bonito. Gabi ficou em primeiro lugar. Em pouco tempo, ela já conquistou 59 medalhas nos campeonatos federais do Norte e Nordeste. Para a mãe, o esporte tem mudado a vida da atleta. Ela tem problema de asma e a partir daí ela realmente melhorou, não teve mais crise, né? E a gente não esperava que ela fosse sair tão bem, né? Para o pai, cada competição é uma emoção maior. E a gente fica com o coração na mão na torcida, né? Muita emoção. Na programação de hoje foram disputadas 52 provas. E no dia 28 de março, a federação deve promover a primeira etapa de aspirantes destinada aos nadadores da categoria infantil. No próximo bloco, Torquato Tapajós continua registrando acidentes com vítimas fatais. Enquanto isso, órgãos públicos divergem sobre a responsabilidade da via. E também, mais reflexos do reajuste do preço da gasolina. Dessa vez, os serviços de delivery sofrem aumento no valor de suas taxas. É já já.